Aconteceu nesta quinta-feira, dia 13, no município de Nanuque, uma ação social promovida pela Igreja Adventista do Sétimo Dia. Hoje está acontecendo o final do projeto Mutirão de Natal aqui na Igreja Adventista do Sétimo Dia em Nanuque. É um evento que nós começamos há uns 5 anos, mais ou menos, atrás. Deve ser a nossa quinta edição, se não me engano. E para nós é um privilégio grande demais. Toda a igreja é envolvida nesse mutirão, também pessoas da sociedade. E nesse dia de hoje nós estamos entregando às pessoas mais necessitadas uma cesta básica. O mutirão de Natal, como foi chamado, visa ajudar pessoas carentes, entregando cestas básicas arrecadadas durante os 4 meses de trabalhos da instituição. Pessoas mais carentes, sabe? Nós sempre gostamos de ajudar a todas as pessoas, mas as mais carentes a gente procura primeiro. Nós saímos nos bairros, mesmo pelas ruas, ou as pessoas até nos procuram, e a gente tem muito prazer em estar atendendo. Aqui na Igreja Adventista do Sétimo Dia foram distribuídos quase 300 cestas básicas. A campanha é um auxílio a mais, principalmente para as festividades de fim de ano. Para quem recebe o cartão necessário para retirar a cesta básica, descreve a ação social como uma bênção. Muito bom, muito legal o trabalho que vocês estão fazendo. E no próximo ano que seja tudo de bom para vocês e para todo mundo que estão aqui dentro. A bênção de Jesus. Que Deus ilumine todos vocês, que ajuda muitas criaturas que estão precisando e passando necessidade. Que Jesus que dê em dobro para vocês. É o que eu acho de vocês aqui da igreja, dos pastores, dos fiéis que sempre estão aqui, como eu estou fazendo uma partezinha também hoje, é nota mil, viu? Que todas as igrejas poderiam fazer esse projeto igual eles estão arrecadando aí para dar pobreza. Tem muita gente que está aqui precisando de alguma coisa na sua mesa, época de agora de Natal. Não pode comprar um quilinho de arroz, não pode comprar um quilinho de feijão. Então isso aqui é uma ajuda especial. A campanha parte do trabalho da igreja, que começa meses antes e também das doações recebidas. A organizadora Mafalda Cerqueira esclarece como cada um pode ajudar. É muito fácil ajudar o mutirão de Natal, participar do mutirão de Natal. Nós começamos a organização mais ou menos no mês de setembro e dividimos a nossa igreja em equipes e cada equipe nós determinamos o número de cestas básicas. E quando essas equipes procurar as pessoas, ou mesmo quando as pessoas notarem que nós já estamos trabalhando, porque esse trabalho é desenvolvido também no supermercado da nossa cidade, as pessoas podem estar doando, fazendo as suas doações em alimento.